fenômeno da música gospel angolana da atualidade, Nelinho de Deus, está a tocar muitos corações a nível nacional e internacional, com a sua forma fenomenal de cantar e adorar a Deus. As suas músicas tocam a toda hora nas rádios, TVs e viralizaram na internet. As músicas de maior sucesso são Faça Alguma Coisa e Jesus Bondoso. Realmente, este menino especial é um fenômeno. Você sabia que, para além de cantar, Nelinho de Deus possui outras habilidades fantásticas? Se você quer saber mais sobre este assunto, assista ao vídeo até o final. Sejam todos bem-vindos ao canal Ferse Capitango Devocional. Se você é novo por aqui, já te convido, inscreva-se ao canal, ativando o sininho, deixando o seu like e o seu comentário. Fazendo isto, você estará ajudando muito para o andamento do vídeo e levar a mensagem de fé e esperança de forma simples e rápida. Vamos ao vídeo? Como podes ver, Nelinho de Deus é portador de deficiência visual, com um talento fenomenal de cantar de forma fantástica. Portanto, para além de cantar, Nelinho de Deus, mesmo sem ver, toca guitarra, piano e bateria. Sim, isso mesmo, Nelinho de Deus toca bateria sem ver. Confira o vídeo. Depois de muito sucesso, chegou a hora em que Nelinho de Deus lança o seu primeiro álbum musical gospel intitulado Faça Alguma Coisa. Confira os vídeos.
Realmente, Deus levanta quem Ele mesmo quiser. Nelinho de Deus é uma bênção para o mundo. Aleluia, glória a Jesus. Olá, minha família. O Senhor me libertou, com seu sangue me lavou. Aleluia, glória a Jesus. O Senhor me libertou, com seu sangue me lavou. Aleluia, glória a Jesus. Aleluia, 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 glória a Jesus. Aleluia, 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 glória a Jesus. Aleluia, aleluia. Eu sou Ferse Capitango. Se você gostou deste vídeo, inscreva-se ao canal ativando o sininho, deixando o seu like e o seu comentário e, se possível, partilhar o vídeo no grupo do WhatsApp e Facebook. Fazendo isto, você estará ajudando muito para o crescimento do canal e levar a mensagem de fé e esperança de forma simples e rápida. Deus abençoe.